Bom dia, boa tarde, boa noite. Estou com mais um vídeo aqui e na oportunidade peço você para se inscrever no canal, dar um joinha. Hoje eu estou com essa melhoradeira aqui. O cliente alegou que ela está ligando, mas está fazendo barulho. Eu vou ligar ela aqui para nós ver o que está acontecendo. Ó, vamos ver que ela está ligando mesmo. Viu o barulho, ó? Então nós vamos abrir para ver que barulho é este que está dando nessa máquina, ok? Vamos lá. Então eu vou desligar, né? Vamos lá. Carvão, beleza. As escovas aqui tá beleza, vamos ver lá na engrenagem o que está acontecendo. Vamos ver o que está acontecendo com a máquina. Não parece que é aqui, né? Ele está normal, não está comida, ó, já está inteirona, né? Ó, tem uma graxa aqui. Vamos continuar. Vamos abrir aqui para a gente ver. Vamos ver o que está acontecendo com a máquina. Onde está o barulho? Aqui já está na... Esse carvão está grande, né? Fizeram aqui um... MBA, mas vamos lá. Aqui, ó. Eu descobri onde está o defeito, ó. Tá vendo? O rolamento é estourado, ó. Tá vendo aí? Vou aproximar mais da luz aqui para vocês verem. O rolamento é totalmente estourado, ó. Tá vendo? Soltou. Tá vendo aqui? O rolamento estourou. Pegar uma coisa melhor, ó. As peças que segura as esferas estão até caindo já. Então, quer dizer que nós estamos vendo aqui que é o rolamento. Vamos ver aqui. Aqui está normal. Aqui nós estamos vendo aqui, ó. Que temos que dar um passo, tá vendo essa barriga aqui, ó? Ó. Funciona, do jeito que está aqui. Né? Mas queima muito carvão, então quer dizer, dá um passo aqui para ficar reto. Você está vendo aí, ó. Como é que já está. A diferença aqui tá grande. Né? Ó. A grela, tá vendo? A greta tem que estar reta, retinha assim, ó. Fechada aqui, ó. Então, dá um passo no induzido. Aqui tá bom, a mecânica. Tô vendo aqui também que a engrenagem aqui tá boa. O rolamento aqui tá bom. Bobina de campo, quando eu falo você, a cor, né? Ó, tá vermelhinha, tá bonitinha, não tá aquele negócio aparecendo aqui, né? Quando ela tá muito escura, aí começa a ficar escurecer e começa a colar uma na outra, já começando a fechar curta. Talvez não está nem curta ainda não, mas por ela estar encostando já bastante, né? Sofreu bastante dissipação, então ela fica com a coloração mais ruim. Mas aqui você está vendo que a coloração dela está boa, né?
Então, beleza. Tá vendo aqui que a bobina tá boa. O induzido, tá vendo que é só isso aqui. Então nós vamos trocar esse rolamento e dar o passe, né, no induzido, né. Dar um passe induzido, trocar o rolamento, né. Vamos falar pra você desmontar tudo, desmontar aqui, lavar, tirar toda essa graxa, pôr uma graxa nova, uma nova lubrificação, né, desmontar e tudo bem, beleza. Então é um vídeo rapidinho só para mostrar para vocês. Então depende dessa máquina, né? Como eu falei com você, ó, foi o rolamento que estourou, né? E dá o passe no induzido, tá ok? Agradeço a todos vocês e obrigado.